você tá fazendo aí, Luke? Quer mais? Barriguinha? Então balança a patinha. Tá precisando de um banho, né, cara? E esse sorriso aí? Tá precisando de um banhozão, né? É, banho? Você quer? Luke. Luke, fala pro papai. Luke. Aqui, ó. Você tá querendo um banho? Que foi? Tá me dando a patinha. Você tá querendo o quê? Tá precisando de um banho, né, cara? Colinho? Banhozinho, você quer? Tá frio, né? Pra dar banho, né? Esperar o tempo esquentar um pouquinho, né? É o quê? É o quê que você tá querendo? Você quer que eu te lise? Quer? Você quer que eu te lise? Quer que papai te lise? Tá querendo colinho de papai? Olha aqui pra cama. Diga olá pro seu senhor, diga. Diga. Ok. Você quer que o papai faz carinho, cafunézinho, né? É? Cadê o garoto? Dá aquele abraço, papai. Aquele abraço que você sabe dar, papai. Vai, dá um abraço. Dá um abraço. Dá um abraço. Gostou de papai? Vem cá, vem. Vem. Olha lá, dá abaixo, papai. Olha lá, deu abaixo, papai. É como ele sabe dar abraço, gente, ó. Ó, ele sabe dar abaixo gostoso. Né? Sabe dar abaixo gostoso, papai? O que mais você sabe fazer? Pera, pera, pera. Ó, vou esconder um negócio aqui na minha mão aqui, ó. Vai. Luke, olha aqui, ó. Ó, senta aí, senta. Senta, senta bonitinho. Me mostra com a patinha. O que que você quer? Aqui, ó. Você quer que eu abra pra ver que tem alguma coisa? Que não tiver nada. Não tiver nada. Ih, não tem nada não. Não tem nada não. Mas tem a mão pra fazer carinho. Você tá brabo. Tem que mostrar pra galera que você é o cão brabo, hein? Que você não é só bonito não, que você é brabo também. Vem cá, volta aqui. Foi lá em cima, latinha um pouquinho. E mostrar que ele é o cachorro. Foi lá, latiu muito? Latiu muito, Luke? Cadê o cachorro bonzinho do papai? Você quer o cara, hein, Luke? Vai lá em cima de novo. Aqui. O que você está comendo? Mostra aqui. Você achou o que aqui? Só
Tá bem, caro papai. Dá carinho, papai. Luke. Luke. Depois que esquentar um pouquinho, você vai tomar banho. Vai? Tomar banho, pentear esse pelão seu. E tomar banho. Não tem que tomar banho?